muito, adoro. Eu acho que eu não sou vítima da moda, mas eu gosto de saber tudo o que tá acontecendo, as tendências e tal. E aí eu acabo escolhendo o que tem mais a ver comigo, né? Ah, sim, tem bastante coisa assim que a gente não tem contato. E aí na TV acaba chegando mais cedo, a gente acaba conhecendo um pouco mais as tendências, vendo de perto, né? Porque a gente vê nos desfiles, mas aí lá no meu figurino eu posso usá-los, né? Então aí eu vejo o que serve pro meu dia a dia e acabo levando sim pro meu guarda-roupa, com certeza. A gente começou há pouco tempo, assim, a Paty é uma amigona minha e aí eu gostei muito do trabalho dela, falei, vambora, Paty, vamos. Então faz pouco tempo, a gente tá um mês mais ou menos. No meu pessoal, basicamente, né? No profissional a gente tem uma figurinista do programa, só que eu acabo, como lá a gente tem toda a liberdade de escolher o que usa, porque nós não somos personagens, né? Então eu posso imprimir a minha personalidade no video show. Então eu acabo dando dicas, dizendo o que eu gosto, o que eu não gosto, o que eu gostaria de usar. Então a gente escolhe junto. Então um pouco do meu gosto pessoal acaba indo pra TV também.